Muitas pessoas estão aí passando por vários momentos de tosse, né? Nesse tempo de frio. E às vezes essa tosse vem acompanhada de catarro preso no peito. Eu vou dar uma dica para vocês que é esse aqui, ó, o Mucosolvan. Ele alivia a tosse, favorece a expectoração, ou seja, além dele servir para tosse seca, também serve para tosse com catarro. Esse aqui é uma delícia, ele é sabor morango, tá? Vocês podem procurar, vocês vão encontrar em qualquer farmácia e eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante do efeito desse xarope, tá?